Olá, tudo bem? Hoje nós estamos aqui com a Neuci Tavares, ela que veio nos procurar para fazer um apelo. Tudo bem, Neuci? Tudo bem, bom dia. Eu vim aqui apelar, porque é um apelo realmente, uma súplica, eu acho que até, porque eu estou com meu pai doente faz 2 meses, que nós estamos numa batalha com ele, que ele está com câncer. Ele estava hospitalizado em Santana, no hospital de Santana. De lá deram a transferência dele para ele ir para o HE. Para essa transferência acontecer, nós tivemos que dar entrada no Ministério Público para poder conseguir a transferência. Foi preciso dar entrada no Ministério Público, que só era colocar ele numa ambulância e fazer a transferência para o HE, mas tivemos que dar entrada no Ministério Público para essa transferência acontecer. Chegou no HE, foi feito os exames e lá foi constatado que ele tem um câncer, né, na coluna. E nós estamos aguardando já faz em torno de 15 dias ou mais já essa transferência lá para a Unacom, que é a clínica, né, oncológica, que ele precisa fazer esse tratamento lá na clínica oncológica. Porque segundo os médicos lá do HE, o que eles poderiam fazer, eles já fizeram. Agora ele precisa de um especialista que tome conta e verifique o que tratamento vai ser possível ele fazer. Durante todo esse período que ele está sendo tratado, ele andava, só que agora ele não anda mais. Ele não, para ele se alimentar, só é de alimentação pastosa, porque ele não consegue mais se alimentar sem ser dessa forma. Para ele fazer xixi, fazer as necessidades dele fisiológicas, só se ele tomar medicação, porque ele não tem mais os movimentos, ele já perdeu os movimentos, porque faz 2 meses que a gente está nessa luta. E aí ele perdeu os movimentos, ele não tem mais o movimento, ele só mexe os braços agora e a cabeça. E assim, a gente está vendo ele definhar, virar ali, ficar vegetando, bem dizer, por conta de uma transferência, né? De não transferirem ele, do poder público não se mobilizar e ver que ele precisa, já que está essa solicitação de transferência, por que não transferir? Aonde barra para que ele não seja transferido, se tem um documento assinado pelo médico lá do HE, que ele precisa ser transferido para ser tratado do câncer. Para ter um tratamento na especialidade dele, isso. Mesmo porque ele está com câncer, com hospital de especialidade, sim, não é isso? Sim, então... sim, foi o que o médico falou, que eles não poderiam mais fazer nada porque ele precisa de um oncologista para tratar, né? Até para ver, tratar realmente, ver qual é o tipo de tratamento que ele ia precisar fazer. Só que o câncer, ele não espera, né? O câncer não espera. Ele é avassalador, só quem tem família que passa por isso é que sabe. A dor, o sofrimento. Tanto prova que a Neuci nos procurou hoje aqui, nós tivemos que dar água a Neuci para ela se tranquilizar. Como ela falou, Lene, eu estou desesperada porque há 2 meses ninguém faz nada e nós estamos 15 dias nessa batalha com o meu pai. Então, quem quiser, aí fica o apelo para as autoridades, para alguém que está nos acompanhando aí, olhando o nosso apelo, ligar para a Neuci, o número está aí na tela, 99-41-46-4359. Fale para nós qual é a enfermaria, onde ele está, no HE. Ele está na enfermaria extra 2 e no leito 12. Por favor, gente, só quero ajuda. É só isso que a gente quer. A família dele só quer ele bem, ele com saúde, que ele tenha oportunidade de tratamento.